Meus amigos e minhas amigas, nós estamos aqui no Distrito Caldas, junto com o Dr. Guilherme, visitando os nossos amigos. E é com muita satisfação que nós estamos aqui na Pizzaria do Romeiro, fazendo uma grande adesão ao nosso projeto político e bem da nossa Barbalha. Estamos aqui com o nosso amigo Carlinho, com o Luiz, com o Marcolino, com o Tiago, com o menino todo aqui, junto que é o vereador aqui, apoiado pelo Carlinho, para trazer uma boa notícia para nosso grupo político. Bom, pessoal, quero dizer a todos que nós agora estamos aderindo à campanha, tanto para vereador, que é o Júnior, com o número, como se diz, todo mundo vai ter o conhecimento, a gente vai entregar tudo direitinho. Estamos fazendo agora a parceria com o nosso futuro prefeito, se Deus quiser, o Guilherme. E o que eu quero dizer a vocês é o seguinte: a gente vai nessa luta para melhorar para todos. A gente vai nessa luta para ganhar, tá entendendo? Se Deus quiser. E pode contar com a gente, Carlinho da Pizzaria, junto com todos vocês. Beleza. Junto para ganhar, para melhorar a Barbalha. Se Deus quiser. O objetivo é a gente ganhar para melhorar a Barbalha. Tem muita coisa boa que nós discutimos aqui, de melhorias para o Caldas, como a gente conversou, né? E a nossa responsabilidade, com o apoio que a gente tem do governador Camilo, nós vamos conseguir realizar muito e melhorar ainda mais o Caldas na parte do turismo e trazer a vocação e reconstruir o balneário. Essa é a proposta. Agradecer primeiramente a Carlinho pela adesão. Vamos junto aí com o Guilherme, com o Vevé, para reacender a esperança do povo barbalhense em dias melhores. Vamos nessa luta, unido, que vai dar tudo certo. Quero dizer que eu estou com o doutor Guilherme. Cansei de sofrer. Basta, tem que dar um basta nisso aí. Nosso Caldas está abandonado. E eu vou dizer mais ou menos assim: eu sou meio ruim para dialogar. O meu forte é isso aqui, ó. Ei, Guilherme, tô com você, por isso é que eu digo assim: volta eu e minha família, e aqui é nós tudinho. E se você for eleito, tu vai ser um bom prefeito, não vai ser um caba ruim. Ei, ei, ei. Opa.